Lugar paradisíaco, rapaziada. Hoje é 3 de dezembro de 2022. A cena é criar e preservar. Olha, Leito, não quis vir comigo? Olha esse lugar paradisíaco que eu achei, olha. Hein? É, mano, eu só gosto de armada assim, papai. Olha o showman. Tá muito gorda, showman. Fora de forma.